Théo José é um novo contratado da TV Sucesso. Após sair do SBT no fim de fevereiro, após 4 anos como narrador esportivo da emissora, Théo José já tem destino certo. Ele é o novo contratado da TV Sucesso, que passou a ser filiada da banda em Goiás neste mês. Théo terá 2 funções na empresa. Ele será diretor esportivo e vai montar a equipe de esporte do local do zero. Com isso, ele irá contratar profissionais para compor o espaço. A segunda é de que o apresentador... A segunda é que ele vai ser apresentador. Théo vai comandar a versão local do jogo aberto. Ele também falará dos times locais lá de Goiânia, como o Atlético Goianiense e Goiás, que estão nas principais divisões de futebol brasileiro. O esportivo será apresentado na hora do almoço, mas ainda sem previsão de horário exato ou dia de estreia. Tudo vai depender do andamento dos trabalhos. A ideia é começar junto com o início do Campeonato Brasileiro em abril. O narrador trabalhou por 12 anos na banda, entre 2006 e 2018. Ele foi titular das partidas das transmissões esportivas da emissora após a morte de Luciano do Valle. Théo José teve passagem também pela Rede Manchete, Rede TV, Fox Sport, e sua última emissora foi o SBT, onde ajudou a implementar a retomada esportiva na emissora desde 2020. Sua ligação com Goiânia é evidente. O narrador é natural da capital Goiás e sempre da capital de Goiás e sempre divide entre a cidade de São Paulo. O trabalho em Goiás, inclusive, não impede de assumir compromissos na capital paulista. E para quem não sabe, ele foi dono de rádio lá também em Goiás. Então tá aí as informações do Gabriel Wacker, do F5 Folha de São Paulo, do Paulo Vitor, do TV Pop. Lembrando que aqui a gente sempre dá a fonte da notícia, a gente não é que nem essas pessoas não, tá certo? Então tá aí, parabéns a Théo José, agora na TV Sucesso. Tenho certeza que ele lá na TV Sucesso vai ser um sucesso. Trocadilho. Então tá aí, sou fãzaço dele, tava acompanhando ele desde a época da Band. Quero saber a opinião de vocês sobre essa notícia. Essa mesma notícia tá nas nossas redes sociais, @falamaisonline, pra você ler e ver, tá certo?